Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Mikers, trazendo pra vocês mais um vídeo. Galera, nesse vídeo eu tô fazendo uma partida de Skywars, então eu espero que vocês gostem. E ela já começou, galera, tá tudo muito rápido aqui, né galera? Então vamos fazer nossos itens aqui já, nossas madeiras. E vamos descer ali embaixo pra pegar nossas coisas. Galera, uma vez, galera, eu fui descer aqui embaixo sem querer, caí. Eu ia falar tropecei, mas não tem como tropeçar no Minecraft, né? Mas tudo bem, galera, já deixa o seu like, vou pular aqui mesmo. Galera, jurei que eu caí, meu. Jurei que eu caí, mas tudo bem, vamos pegar nossa espadinha, nossa primeira espadinha, porque eu pretendo vencer essa partida com vocês, né, galera? Galera, se tá vendo o vídeo, galera, não é inscrito no canal e não deixou seu like, deixa seu like e se inscreve no canal e ativa o sininho. Daí assim você vai podendo acompanhar os próximos vídeos e não perder nada do canal, né, galera? Tá bem fera mesmo. Então vamos subir aqui em cima, que eu gosto bastante desse mapa. Eu sei que ali em cima tem outro baú, né, galera? Então vamos subir aqui, deixa eu ver. Eu subi do lado errado, meu. Subi do lado errado, galera do céu. É aqui que sobe, eu acho. Acertei. Vamos pegar nossas coisinhas aqui, galera. Vamos pegar tudinho. E vamos coisar aqui. Galera, já deixa seu like no vídeo, já deixa seu like. Eu baixei a nova versão aqui do Minecraft, então eu tô me acostumando com ela, né, galera? Eu podia ter subido pela escada ali, nem percebi, meu. Vamos continuando aqui então, galera. Vamos partir pro meio, né, galera? Vamos partir pra aquela ilha ali, galera. Não gosto daquela ilha porque vai todo mundo ali, galera. E sempre vai ter uma batalha ali. Espero que não seja com nós, né, galera? Porque eu quero vencer, mas não batalhando toda hora, né, galera? Vamos coisar aqui, vamos pegar a espadinha de o machado de diamante, que eu acho que ele é bem mais melhor. Capacete, só capacete nesse mapa, galera. Vamos continuando. Galera, já deixa seu like no vídeo, já deixa seu like. Vou pegar tudo de bom aqui, galera, porque ninguém pode pegar, né, galera? Tem que pensar em você agora. Vamos subir aqui, galera. Subiu. Vamos continuando. E galera, eu tô falando muitas vezes vamos continuando, meu. Não sei por que isso tá acontecendo comigo. Ali já é o meio, galera. Então vamos partir pra ele. Já deixa seu like no vídeo. E galera, isso que é ruim, galera. A gente tem que ficar olhando pra trás, porque você não sabe se vai vir a gente atrás de você. Daí isso é muito ruim. Depois você pode estar desprevenindo e cair, meu. Uma vez, galera, eu tava fazendo essa ponte pra ir pro meio ali. E tinha um carinha atrás, meu. Ele esperou eu fazer a ponte, meu, pra depois derrubar eu, meu. Espero eu fazer gastar meus blocos, minhas paciências. Opa, galera, vamos se baixar aqui. Opa, coisou aqui. Vamos se baixar, tem gente ali no meio. Vamos tentar deixar o mais perto possível desse NV. Tô vendo que isso não vai dar. Então vamos partir pra batalha. Partir pra batalha aqui. Vamos matar ele, galera, vamos matar. Galera, ele viu nós. Ele nos viu. Ele nos viu, já demos um hit nele. Onde eu bateu. Morreu. Não, galera. Vamos bater. Morreu. Se não morresse também, né, galera? Se não morresse também. Vamos bater nesse daqui agora. Vamos derrubar ele. Ah, galera, a gente morreu, meu. Galera, ah, meu Deus. É que eu fui também muito rápido, né? Eu devia ter esperado, pegado uns coração. Mas tudo bem, né, galera? Então foi isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like favorito e comenta aí o que vocês acharam, galera. Comenta se você achou top, não. E esse carinha morreu. Me matou, cara. Foi você? Pra que você morra também agora. Tá vendo um carinha te matar aí, ó. Olha aqui. Vamos ver essa batalha, galera. Vamos ver essa batalha épica. Carinha chega baixado. Ele vai com... É carinha ou menina? É a menina. A menina chega baixada. Ela vai com tudo. Vai pegar o baúzinho ali. O outro tá desprevenido. Vamos ver se ele já viu. Ele não viu ainda a outra. Nem eu ia ver. Mas vamos ver se ele vai matar. Vamos ver. Vou deixar a câmera rápida até essa menininha aqui, ó. Chega lá pra batalha final, tá, galera? E galera, olha a batalha. A batalha vai acontecer agora. A menininha vai pegar ela desprevenido. Ele pega desprevenido e ele cai, meu. E chega o outro. Vamos ver se vai. Nossa, meu. Nossa, travou? Não. Galera, ela tá aí. Ela vai derrotar esse carinha? Será que ela vai derrotar, galera? Vamos ver. Ela tá com machadinho de Dima. E ela tá com uma espada de ferro, galera. Ela já matou um. E quem venceu? Quem venceu foi o Quest 91, galera. Tá todo mundo com o nome Quest. Não sei porquê, ó. Quest.
É, ó, outro quest, acho que não. Galera, mas então foi isso. Espero ter gostado do vídeo. Essa aqui a gente não conseguiu vencer, mas tudo bem. A gente viu no finalzinho uma batalha épica. Aquela menininha conseguiu derrubar um desprevenidão, meu. Viu? Tem que ficar sempre atento nos corners. Então, galera, foi isso. Espero ter gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like, favorito e comenta o que vocês acharam. Então, galera, foi isso. Valeu, falou e fui.